Tubará é um dos lugares mais bonitos do Brasil. Foi destruído pela corrupção também. Os caras invadiram praia, botaram pra lascar lá, desmataram a porra toda. Tem cachoeiras maravilhosas. Se for com sua mulher, você vai ter um estupro coletivo garantido aí, de um monte de vagabundo, né? É isso aí, professor. Como é que um cara como o senhor vai ser político, porra? Quem diz o que pensa? Quantas coisas o senhor não disse aqui que incomodou a maior parte da população? Agora, em relação à mamãe, falei. Eu acho que essa foi a única verdade que ele falou na vida. É possível provar economicamente o que ele está dizendo. Elas são fáceis porque são pobres. Eu nunca vi uma mulher bilionária se prostituindo por R$ 50, não é isso? É verdade isso. Quanto mais dinheiro a mulher tiver, mais caro ela vai cobrar pela pepeca dela, bicho. Eu É a conheci única muita verdade que mulher. eu vi ele falar na vida, ou não? Eu conheci muita mulher pobre que não se vendia de jeito nenhum. Sim, mas quanto E mais. Ele conheci não disse que muita mulheres mulher pobres se vendem. e Ele não disse que conheci. mulheres pobres se vendem. Ele disse que quanto mais rica a mulher, ela vai querer mais. E as que têm menos podem querer. Quando for de prostituição, não pode. O que ele falou em termos de praxeologia de economia é o valor decrescente do dinheiro. Isso é lógico. Você não paga pelo segundo prato de comida que você paga pelo primeiro que você já comeu, não é isso? Você faria coisas por 2 milhões de dólares que você não faria pelo primeiro, não é isso, professor? Não. 12 milhões de dólares, é, Não, sei lá. você perdeu tudo agora. O senhor perdeu tudo. O senhor faria coisas, inclusive de sacrificar a sua saúde pelo primeiro milhão, que o senhor não faria pelo segundo, não é isso? Não entendeu o que eu estou É, dizendo? então tudo bem, mas esse negócio, veja, ele pegou uma situação extrema. O que que aconteceu que vazou que foi feio? Ele mostrou uma cara muito predadora, entendeu? Muito Pois é, mas ele não predatória. mentiu. Ele falou a verdade. A Não, prostituição é então, mais ele cara onde a mostrou mulher é uma rica ou cara. pobre. Cara, meu. É isso, ele Sim. mostrou uma cara horrorosa, entendeu? Ele olhou para Não, a o pior imagem foi ele que pedir ele desculpa. Ele foi caçado porque ele foi gay. Porque ele pediu desculpa. Se ele fosse homem, ele ia dizer: olha, se você tem um filho, se você tem um marido, é assim que homem fala com homem. Eu peço desculpas às mulheres que ouviram, porque isso não é de linguagem para falar de mulher, certo? Agora, homem fala com homem assim, não cometi crime nenhum, falei a verdade. Rapaz, ele não, o problema é que ele entrou na defensiva, ficou: ah, me desculpe, não devia ter dito, falado isso, não sei o quê. Eu nunca pedi desculpa pelo que eu falei naquela reunião. Nunca. Eu nunca pedi desculpa pelo que eu falei naquela reunião. Nunca. Ao Pois é, contrário só do isso que o Bolsonaro. senhor falou agora já é o suficiente para ele prender. Atos antidemocráticos. O senhor disse que era pra ir lá e prender todo mundo e meter cacete, porrada e o caralho no Eu tava STF, no... não é isso ou não? O quê? Eu nunca pedi Sim. desculpa. Eu nunca pedi desculpa pelo que eu falei. Pois é, isso já não é motivo para uma ordem de prisão por atos Não. antidemocráticos? O quê? Não é. Não é. Porque eu te Eu falo. espero que não seja, Eu viu? estava Eu espero que não seja. externando a minha O opinião, quê? não estava tramando, eu estava numa reunião fechada, E como é o externalizei minha opinião. nome do peitinho, que você chama de tetinha? E o Felipe G. Martins tentou fugir do Brasil? O fato motivador da prisão do cara, que fundamentou a prisão preventiva, foi a tentativa de fugir do Brasil. O cara provou que nunca comprou passagem, nunca saiu do Brasil em 3 anos. Vamos lá. Porra! E precisa de fato, porra? Já acabou, é pós-verdade. A justiça brasileira tá na época da pós-verdade já, pô. Como é realidade líquida, né? Como é gasoso, hein? Tem pergunta aí, Elvis, para a gente fazer aí, que alguém mandou? Eu acho que a gente pode ir para as perguntas também, senão a gente não vai. Trago verdades, 38 cortes, R$ 10. Qual o dote da sua filha, 38? Quero uma jovem de direita, 1,5 Bitcoin paga. Pô, 1,5 Bitcoin é menos de 100 mil dólares, cara. Porra, pra mim é muito dinheiro, viu? Isso aí 100 pra mil mim é muito dinheiro. dólares? Porra, professor. Acho que é mais, Falou que dá um está com pouquinho 70 mais. milhões de reais. 70 milhões de reais, você não daria 500 Mas mil reais para sua. o dote 500 mil, dependendo do cara que fosse casar com a menina, eu acho que isso é um dote bem relevante. O dote geralmente é pago pelo cara que tá começando a vida, né? Não é um cara de 50, 60 anos. Você é um cara de 30, 35 anos que tá dando um colateral, né? Uma garantia pela menina, né? O senhor concorda? Sim. Pô, Renatão, aparece um rapaz bacana. Vai gostar, vai tratar bem sua filha. Você não daria um apartamento de 500 pau para eles, não? Para o cara comer minha filha de graça? Se ela for dar de graça ao cara, sem ele botar nenhum colateral, ela não vai herdar nada de mim. Ela deixa de ser minha filha, ela vai ser minha amiga. E vai ser filha do cara que vai comer ela. 500 mil reais, você não ia dar para sua filha 500 mil reais, um apartamento Se o para ela? cara botasse 1,5 milhão em minha mão, eu dava um apartamento de 500 conto. Se ele não me desse colateral, professor, o senhor tem que entender que não vai existir mais INSS na próxima década. Acabou a pensão. Eu Acabou a sei. alimone. Acabou. Luiz, 70 a maioria milhões. das. O quê? Não tem mais pensão. Se o Você cara está com morrer, quem vai 70 ter que sustentar o milhões? neto sou eu, não é isso? O quê? Você está com 70 milhões, Renatão? Ó, Porra. é O declarado, não é isso? economista está com Ó. 70 milhões, cara. Ó, a questão é a Olha, seguinte. 600 mil é 1%. Mais uma vez, professor, até as bactérias respondem a estímulos. Não é quanto dinheiro você tem.
A questão é, você vai criar estímulos para sua esposa ser adúltera, você vai arriscar? Não, você tem que criar estímulos para sua família, para seu cunhado, então, para seu genro, ser um bom marido de sua filha, porra. Ok? Então a resposta aqui para o Trago Verdades é não. Talvez, isso é uma grana boa. R$500 mil é 3 anos do meu salário. É menos do que 1% do seu patrimônio só de Bitcoin. É, mas é mais do que 3 anos do meu salário líquido. Seria, depende do cara. O senhor tá querendo dar sua, o senhor disse que daria sua filha de graça, não é isso? Não. Não, o senhor disse que daria até apartamento. Você pagava pro cara casar com ela, não é isso? Eu cobraria o amor que ele vai ter pela minha filha. A única coisa que eu peço é isso. E como é que você cobra o amor? Tendo colateral. Dizendo, olha, bote aqui 3 anos de salário, meu irmão. Você tem 30 anos. Você, Jesus não se chamava de homem, de professor antes de homem, antes de 30 anos. Quem é você? Você fez 500 mil? Então você é um merda. Você fez um Bitcoin e meio? Porra, parabéns. Bote aqui na mão do papai. Você vai levar minha filha. Se você aprontar, esse dinheiro vai sustentar seus filhos. O preço é amar. O preço é amar. Se o cara, meu, às vezes o cara... Eu só quero que a minha filha... Você não tem como cobrar amor. Você não tem como cobrar amor. Se ele quiser ir embora, não tem problema nenhum. Você pode conversar, você pode sentir. Vamos para a próxima pergunta. Eu prefiro, como é em God We Trust, os outros pagam à vista. Como é que o americano diz? Eu acredito em Deus, os outros pagam à vista, não é isso ou não? All the others cash. É, em God We Trust, all the others pay cash, não é isso? É. Derek, R$10. Obrigado, senhores. Gratidão pelos ensinamentos. Minha honra pode estar aqui agora. Obrigado, cara. Obrigado. Estou indo para o Farol da Liberdade, tá? Eu não pego R$1 disso aí, não, viu? Nem um centavo. Vai 100% para o Farol. Adriano Coelho, R$10. Minha H, Bolsonaro elencou pessoas vinculadas de alguma forma ao atual governo, o que explica as exceções como Weintraub. Primeira live que assisto com você, mais tranquilo, Renatão. Abraço. Cara, é que eu fui um dos primeiros a entrar. Quando a gente se aproximou do Bolsonaro, não tinha ninguém. E a gente não chegou lá, o que, que eu vou ganhar? Vou ganhar dinheiro. Então a gente falou, o aperto de mão foi muito simples. É sério, cara. Você quer arrumar mesmo o país? É sério. Eu posso ser empichado, mas não vai ser por corrupção. A gente vai com tudo. E eu mostrei a foto da minha família. Ah, a gente vai para a briga. Só que eu vou expor minha família, cara. É sério, você tem certeza? Falou, a minha família já está sendo exposta. Eu sei, mas a minha não. Aí ele apertou a mão e falou, é sério, a gente vai consertar o país. Não vai ter centrão, é para enfrentar, para reduzir o tamanho do Estado, para dar liberdade. Vamos para cima. Então tá bom. É, entreguei o meu cartão. Collor foi eleito com um discurso anti-ideologia e anti-corrupção. E o que ele fez foi o que ele prometeu. Tinha na campanha dele fazer congelamento. E o congelamento provocou a recessão e o equilíbrio fiscal que propiciou o Itamar fazer o plano real, não é isso? É, eu não sei se o povo brasileiro hoje, se tipo assim, a maioria das pessoas, eles comprariam, como compraram na época de Collor, discurso anti-corrupção. Eu acho que a gente vai ser salvo pela terceira lei de Newton, pela lei da ação e reação. Eu acho que, por exemplo, o Bolsonaro nunca teria sido relevante politicamente se não fosse o Kit Gay. O senhor lembra do Kit Gay? Lembro. Foi o Kit Gay que explodiu. Se os caras não tivessem avançado com desarmamento, com cota racista, com gaysismo, gaysismo pedófilo, bicho, gaysismo pedófilo, transexualismo infantil, na hora que tocou, então, na hora de sexo com criança, aí meu irmão, a porra sectarizou, ok? Como? Foi um conjunto de coisas. Foi a pauta, foi o pessoal que estava na pauta da moralidade contra a cultura da depravação. Porra, hein? Na hora que o cara toca em seu filho com o negócio de viadagem, você diz, não, meu irmão, aí acabou a conversa de dinheiro. Agora é anticomunista e acabou, não é isso ou não? Hein? Então, é isso que eu estou comentando. Okay? Veja, o que, que é a junção do momento histórico, das circunstâncias com o indivíduo. Então havia um momento histórico que as pessoas estavam lá contra toda essa agenda degenerada da esquerda, sexual, doutrinação para crianças, tinha o pessoal dos CACs, tinha os caminhoneiros, tinha os agricultores, tinha o pessoal do combate à corrupção, tinha um monte de gente. E o Bolsonaro conseguiu, monarquista, e o Bolsonaro chegou e falou assim, olha, eu sou o cara. Quando ele teve a oportunidade, ele se corrompeu muito. Muito mais do que ele já havia feito no passado. Foi isso, na minha opinião, foi isso que aconteceu. Ele nunca teve tanta tentação como ele teve naquele momento. Então, como ele nunca teve aquela tentação, ele nunca havia se corrompido do jeito que ele fez. Se Abraão se acovardou, imagine a gente ia esperar que o outro Messias, que esse Messias não ia. Ah, cara, mas o Abraão se acovardou, mas o... Se morrer, Davi não foi para roubar, né? Isso foi para não morrer, mas né? O Davi não foi para roubar, Davi não...
Moisés, não. É, Jesus. É, Davi teve seus pecados também, né? Davi teve seus pecados, mas não era covardia, era com excesso de coragem, né? Então, não, Josué, não, tem um monte, não, para, não vou entrar nessa. Sim. Mas obrigado aí, Adriano. É, professor, acho que vai ter uns 10 cortes aqui históricos, viu? Corte da prisão de Bolsonaro. 17,77. Pergunta para os dois. O que acham da complexidade irredutível? Como explica isso? Já leram o Caixa Preta de Darwin, do Michael Berre, o grande bioquímico? Não faço ideia do que seja isso, Marcos Rocha. Você faz ideia do que seja isso aí, Renato? Faço a mínima ideia, velho. Desculpa, cara. Eu vou ter que responder na próxima, no próximo Vai Entrar Sem Filtro, tá? Fica registrado e eu respondo depois. É. Teoria do design inteligente, né? Esse é um dos expoentes de teoria do design inteligente. Tem que pesquisar isso aí. Eu não conheço profundamente. Não Marcelo conheço, Boaventura, não. R$20. Boa noite, Abe e Três Oitão. Se você quiser passar mais detalhes, se for isso design inteligente, eu respondo, tá? Respondo agora. Eu sei o que é design inteligente. Eu acho que, se for isso, só manda um ok que a gente volta. Tá valendo aqui. Marcelo Boaventura, R$20. Boa noite, Abe e Três Oitão. Sexta passada, vim ao Weintraub Sem Filtro falar sobre a live de vocês. Em uma semana, aconteceu. Fico muito feliz pela união entre vocês e espero que sejam uma chapa presidencial no futuro. Obrigado, Marcelo. Obrigadão aí. E você tinha razão. Eu espero que não. Eu espero que não. Rapaz, eu já tô cheio de padre, cheio de problema. Imagina meter uma chapa presidencial, eu tô fudido. Você tá doido? O quê? É tudo questão de administrar. Eu fui pro meio da roda, com todo mundo me cercando. Eu tava que nem Urias. Você que gosta de exemplos bíblicos. O Bolsonaro me mandou. Vai lá! Eu fui para morrer na muralha. E, meu, tô aqui e ele tá aí para ser preso com um casamento que aparentemente é de fachada, com um negão lá. É isso. É isso, mas se quem acredita na Bíblia acredita que a verdadeira esposa de Bolsonaro não é aquela, né? Ele é o verdadeiro marido dela também não é aquele, né? Então tá tudo beleza, né? É, eu nunca morei em Ituberá. Eu servi em Ituberá 4 anos na polícia, mas a época que eu treinei com o Sussumi foi muito antes, quando eu era, porra, universitário. A gente ia lá, eu já fui lá 2 vezes, universitário, para treinar com ele, conhecer o cara pessoalmente e tal, e ver o pessoal lá que treinava com ele. O filho dele, esqueci o nome do menino, também era monstro na época, né? Obrigado, Eduardo. Resposta feita aí, tá indo pro farol. Ituberá é um dos lugares mais bonitos do Brasil, foi destruído pela corrupção também. Os caras invadiram praia, botaram pra lascar lá, desmataram a porra toda. Tem cachoeiras maravilhosas, se for com sua mulher, você vai ter um estupro coletivo garantido aí, de um monte de vagabundo, né? Rapaz, é de lascar, viu? Trabalhar num lugar maravilhoso desse, abundante, camarão, porra, vários frutos do mar maravilhosos lá. Só que é um lugar que, se você der mole sem arma, você vai... Se você e sua mulher, e se você detesta, vão sofrer estupro coletivo, né? Vai receber amor de vários vagabundos, né?